The Sensible Thing. A short story written by F. Scott Fitzgerald and read for you in both Portuguese and English. Please enjoy. At the great American lunch hour, young George O'Kelly straightened his desk deliberately and with an assumed air of interest. Na grande hora do almoço americano, o jovem George O'Kelly arrumou a mesa deliberadamente e com um ar fingido de interesse. No one in the office must know that he was in a hurry, for success is a matter of atmosphere, and it is not well to advertise the fact that your mind is separated from your work by a distance of 700 miles. Ninguém no escritório devia saber que ele estava com pressa, pois o sucesso é uma questão de ambiente, e não convém divulgar que sua mente está separada do trabalho por uma distância de 700 milhas. But once out of the building, he set his teeth and began to run, glancing now and then at the gay noon of early spring which filled Times Square and loitered less than 20 feet over the heads of the crowd. Mas, assim que saiu do prédio, ele cerrou os dentes e começou a correr, olhando de vez em quando para o alegre meio-dia do início da primavera que enchia Times Square e pairava a menos de 6 metros acima das cabeças da multidão. The crowd all looked slightly upward and took deep March breaths, and the sun dazzled their eyes so that scarcely anyone saw anyone else but only their own reflection on the sky. Todos na multidão olhavam um pouco para cima e respiravam fundo ar de março, e o sol ofuscava seus olhos de tal forma que quase ninguém via ninguém mais, apenas o próprio reflexo no céu. George O'Kelly, whose mind was over 700 miles away, thought that all outdoors was horrible. George O'Kelly, cuja mente estava a mais de 700 milhas de distância, achava tudo lá fora horrível. He rushed into the subway, and for 95 blocks bent a frenzied glance on a car card which showed vividly how he had only one chance in 5 of keeping his teeth for 10 years. Ele correu para o metrô e, por 95 quarteirões, lançou um olhar frenético a um cartaz que mostrava claramente como ele tinha apenas uma chance em 5 de manter os dentes por 10 anos. At 137th Street, he broke off his study of commercial art, left the subway, and began to run again, a tireless, anxious run that brought him this time to his home, one room in a high, horrible apartment house in the middle of nowhere. Na rua 137, ele interrompeu seu estudo de arte comercial, saiu do metrô e voltou a correr, uma corrida incansável e ansiosa que o levou desta vez até sua casa, um quarto em um alto e horrível prédio de apartamentos no meio do nada. There it was on the bureau, the letter, in sacred ink, on blessed paper. All over the city, people, if they listened, could hear the beating of George O'Kelly's heart. Lá estava, em cima da comoda, a carta, em tinta sagrada, em papel abençoado, por toda a cidade. As pessoas, se escutassem, podiam ouvir as batidas do coração de George O'Kelly. He read the commas, the blots, and the thumb smudge on the margin. Then he threw himself hopelessly upon his bed. Ele leu as vírgulas, as manchas e a marca do polegar na margem. Então se jogou desesperadamente na cama. He was in a mess. One of those terrific messes which are ordinary incidents in the life of the poor, which follow poverty like birds of prey. Ele estava numa enrascada, uma daquelas enrascadas terríveis que são incidentes comuns na vida dos pobres, que seguem a pobreza como aves de rapina. The poor go under or go up or go wrong or even go on. Somehow, in a way the poor have, but George O'Kelly was so new to poverty that had anyone denied the uniqueness of his case he would have been astounded. Os pobres sucumbem ou sobem ou se desviam ou até continuam, de alguma forma, como só os pobres sabem. Mas George O'Kelly era tão novo na pobreza que, se alguém negasse o caráter único de seu caso, ele ficaria espantado. Less than 2 years ago he had been graduated with honors from the Massachusetts Institute of Technology, and had taken a position with a firm of construction engineers in southern Tennessee. Menos de 2 anos atrás, ele se formara com honras no Instituto de Tecnologia de Massachusetts e assumirá um cargo numa empresa de engenheiros de construção no sul do Tennessee. All his life he had thought in terms of tunnels and skyscrapers and great squat dams and tall, three-towered bridges, that were like dancers holding hands in a row, with heads as tall as cities and skirts of cable strand. Por toda a vida ele pensara em túneis e arranha-céus e grandes barragens baixas e pontes altas de 3 torres, que eram como dançarinas de mãos dadas em fila, com cabeças tão altas quanto cidades e saias de cabos de aço. It had seemed romantic to George O'Kelly to change the sweep of rivers and the shape of mountains, so that life could flourish in the old bad lands of the world where it had never taken root before. Parecia romântico a George O'Kelly mudar o curso dos rios e o formato das montanhas para que a vida pudesse florescer nas antigas terras áridas do mundo, onde nunca criará raízes antes. He loved steel, and there was always steel near him in his dreams,
liquid steel, steel in bars, and blocks and beams and formless plastic masses, waiting for him, as paint and canvas to his hand. Ele amava o aço, e sempre havia aço perto dele em seus sonhos. Aço líquido, aço em barras, blocos e vigas e massas plásticas informes, esperando por ele, como tinta e tela em suas mãos. Steel inexhaustible, to be made lovely and austere in his imaginative fire. Aço inesgotável, para ser tornado belo e austero em seu fogo imaginativo. At present he was an insurance clerk at $40 a week with his dreams slipping fast behind him. No momento, ele era escriturário de seguros, ganhando $40 por semana, com seus sonhos se afastando rapidamente. The dark little girl who had made this mess, this terrible and intolerable mess, was waiting to be sent for in a town in Tennessee. A pequena garota morena que havia causado essa confusão terrível e intolerável, estava esperando ser chamada em uma cidade no Tennessee. In 15 minutes, the woman from whom he sublet his room knocked and asked him with maddening kindness if, since he was home, he would have some lunch. Em 15 minutos, a mulher de quem ele sublocava o quarto bateu na porta e lhe perguntou com uma gentileza enlouquecedora se, já que ele estava em casa, gostaria de almoçar. He shook his head, but the interruption aroused him, and getting up from the bed he wrote a telegram. Ele balançou a cabeça em negativa, mas a interrupção o despertou e, levantando-se da cama, ele escreveu um telegrama. Letter depressed me, have you lost your nerve, you are foolish, and just upset to think of breaking off, why not marry me immediately, sure we can make it all right. Carta me deprimiu, você perdeu a coragem, você é tola, e só está chateada de pensar em terminar porque não se casa comigo imediatamente, com certeza podemos resolver tudo. He hesitated for a wild minute, and then added in a hand that could scarcely be recognized as his own. In any case, I will arrive tomorrow at 6 o'clock. Ele hesitou por um instante de loucura, e então acrescentou com uma caligrafia quase irreconhecível. De qualquer forma chegarei amanhã às 6 horas. When he finished, he ran out of the apartment and down to the telegraph office near the subway stop. Quando terminou, ele correu para fora do apartamento e desceu até a agência telegráfica perto da estação de metrô. He possessed in this world not quite $100, but the letter showed that she was nervous, and this left him no choice. Ele possuía neste mundo pouco menos de $100, mas a carta mostrava que ela estava nervosa e isso não lhe deixava opção. He knew what nervous meant, that she was emotionally depressed, that the prospect of marrying into a life of poverty and struggle was putting too much strain upon her love. Ele sabia o que nervosa significava, que ela estava emocionalmente abalada, que a perspectiva de se casar numa vida de pobreza e dificuldades estava exigindo demais do amor dela. George O'Kelly reached the insurance company at his usual run, the run that had become almost second nature to him, that seemed best to express the tension under which he lived. George O'Kelly chegou à companhia de seguros com sua corrida habitual, a corrida que quase virara segunda natureza para ele, a que parecia melhor expressar a tensão sob a qual vivia. He went straight to the manager's office. Ele foi direto para a sala do gerente. I want to see you, Mr. Chambers, he announced breathlessly. Quero falar com você, Sr. Chambers, ele anunciou, sem fôlego. Well, two eyes like winter windows, glared at him with ruthless impersonality. Pois não. Dois olhos como janelas de inverno, o encararam com impessoalidade implacável. I want to get 4 days vacation. Quero tirar 4 dias de folga. Why, you had a vacation just 2 weeks ago, said Mr. Chambers in surprise. Mas você tirou férias há apenas 2 semanas, disse o Sr. Chambers surpreso. That's true, admitted the distraught young man, but now I've got to have another. É verdade, admitiu o jovem perturbado, mas agora preciso de mais uma. Where'd you go last time? To your home. Onde você foi da última vez? Para a sua casa. No, I went to a place in Tennessee. Não, fui para lugar no Tennessee. Well, where do you want to go this time? Bem, para onde quer ir desta vez? Well, this time I want to go to a place in Tennessee. Bem, desta vez quero ir para lugar no Tennessee. You're consistent anyhow, said the manager dryly, but I didn't realize you were employed here as a traveling salesman. De todo modo, você é coerente,
disse o gerente secamente. Mas eu não sabia que você trabalhava aqui como vendedor itinerante. I'm not, cried George desperately. But I've got to go. Não sou, exclamou George desesperado, mas preciso ir. All right, agreed Mr. Chambers. But you don't have to come back. So don't. Tudo bem, concordou o Sr. Chambers, mas você não precisa voltar. Então não volte. I won't. And to his own astonishment, as well as Mr. Chambers, George's face grew pink with pleasure. He felt happy, exultant. For the first time in 6 months he was absolutely free. Tears of gratitude stood in his eyes, and he seized Mr. Chambers warmly by the hand. Não voltarei. E, para seu próprio espanto tanto quanto para o do Sr. Chambers, o rosto de George ficou corado de prazer. Ele se sentiu feliz, exultante. Pela primeira vez em 6 meses estava completamente livre. Lágrimas de gratidão encheram seus olhos, e ele apertou calorosamente a mão do Sr. Chambers. I want to thank you, he said with a rush of emotion. I don't want to come back. I think I'd have gone crazy if you'd said that I could come back. Only I couldn't quit myself, you see, and I want to thank you for quitting for me. Quero lhe agradecer, disse ele, tomado pela emoção. Eu não queria voltar. Acho que teria enlouquecido se você dissesse que eu poderia voltar. Só que eu não conseguia me demitir sozinho, entende? E quero lhe agradecer por ter se demitido por mim. He waved his hand magnanimously, shouted aloud, You owe me 3 days' salary, but you can keep it, and rushed from the office. Mr. Chambers rang for his stenographer to ask if O'Kelly had seemed queer lately. He had fired many men in the course of his career, and they had taken it in many different ways, but none of them had thanked him ever before. Ele acenou magnanimamente, gritou em voz alta, Você me deve 3 dias de salário, mas pode ficar com eles, e saiu correndo do escritório. O Sr. Chambers chamou a estenógrafa para perguntar se O'Kelly parecia estranho ultimamente. Ele tinha demitido muitos homens ao longo da carreira, e todos haviam reagido de formas diferentes, mas nenhum deles jamais lhe agradecera, até então. Jonquil Carey was her name, and to George O'Kelly nothing had ever looked so fresh and pale as her face when she saw him and fled to him eagerly along the station platform. Jonquil Carey era o nome dela, e para George O'Kelly nada jamais parecerá tão fresco e pálido quanto seu rosto quando ela o viu e correu ao seu encontro ansiosamente pela plataforma da estação. Her arms were raised to him. Her mouth was half parted for his kiss, when she held him off suddenly and lightly and, with a touch of embarrassment, looked around. Seus braços se ergueram em direção a ele, sua boca estava meio aberta para o beijo. Quando ela o afastou de repente com leve constrangimento, olhou em volta. 2 boys, somewhat younger than George, were standing in the background. 2 rapazes, um pouco mais novos que George, estavam parados mais atrás. This is Mr. Craddock and Mr. Holt, she announced cheerfully. Este é o Sr. Craddock e este é o Sr. Holt, ela anunciou alegremente. You met them when you were here before. Você os conheceu quando esteve aqui antes. Disturbed by the transition of a kiss into an introduction and suspecting some hidden significance, George was more confused when he found that the automobile which was to carry them to Jonquil's house belonged to one of the 2 young men. Incomodado pela mudança de um beijo para uma apresentação e suspeitando de algum significado oculto, George ficou ainda mais confuso ao descobrir que o automóvel que os levaria à casa de Jonquil pertencia a um dos 2 rapazes. It seemed to put him at a disadvantage. Parecia colocá-lo em desvantagem. On the way, Jonquil chattered between the front and back seats, and when he tried to slip his arm around her under cover of the twilight, she compelled him with a quick movement to take her hand instead. No caminho, Jonquil conversava entre o banco da frente e o de trás, e quando ele tentou envolver seu braço em volta dela sob a proteção do crepúsculo, ela o obrigou com um movimento rápido a segurar-lhe a mão, em vez disso. Is this street on the way to your house? He whispered. Esta rua faz parte do caminho para sua casa, ele sussurrou. I don't recognize it. Não a reconheço. It's the new boulevard. Jerry just got this car today, and he wants to show it to me before he takes us home. É o novo Boulevard. Jerry acabou de comprar este carro hoje, e ele quer me mostrar antes de nos levar para casa. When, after 20 minutes, they were deposited at Jonquil's house, George felt that the first happiness of the meeting, the joy he had recognized so surely in her eyes back in the station, had been dissipated by the intrusion of the ride.
Quando, depois de 20 minutos, eles foram deixados na casa de Jonquil, George sentiu que a felicidade inicial do reencontro, a alegria que ele notara tão claramente nos olhos dela lá na estação, havia sido dissipada pela interferência do passeio. Something that he had looked forward to had been rather casually lost, and he was brooding on this as he said good night stiffly to the two young men. Algo pelo qual ele aguardara ansiosamente fora perdido de maneira um tanto casual, e ele pensava nisso enquanto se despedia de maneira fria dos dois rapazes. Then his ill humor faded as Jonquil drew him into a familiar embrace under the dim light of the front hall, and told him in a dozen ways, of which the best was without words, how she had missed him. Então seu mau humor se dissipou quando Jonquil puxou para um abraço familiar sob a luz fraca do corredor de entrada e lhe contou, de várias maneiras, sendo a melhor delas sem palavras, o quanto ela sentirá sua falta. Her emotion reassured him, promised his anxious heart that everything would be all right. A emoção dela o tranquilizou, prometendo a seu coração ansioso que tudo ficaria bem. They sat together on the sofa, overcome by each other's presence, beyond all except fragmentary endearments. Eles se sentaram juntos no sofá, dominados pela presença um do outro, incapazes de qualquer coisa além de carinhos entrecortados. At the supper hour, Jonquil's father and mother appeared, and were glad to see George. Na hora do jantar, o pai e a mãe de Jonquil apareceram e ficaram felizes em ver George. They liked him, and had been interested in his engineering career when he had first come to Tennessee over a year before. Eles gostavam dele e se interessaram por sua carreira de engenheiro quando ele chegará ao Tennessee pela primeira vez, há mais de um ano. They had been sorry when he had given it up and gone to New York to look for something more immediately profitable. But while they deplored the curtailment of his career, they sympathized with him and were ready to recognize the engagement. Ficaram tristes quando ele desistiu e foi para Nova York procurar algo mais imediatamente rentável. Mas, embora desaprovassem o corte em sua carreira, sentiam simpatia por ele e estavam prontos para reconhecer o noivado. During dinner, they asked about his progress in New York. Durante o jantar, eles perguntaram sobre o progresso dele em Nova York. Everything's going fine, he told them with enthusiasm. Está tudo indo bem, ele lhes disse com entusiasmo. I've been promoted, better salary. Fui promovido, salário melhor. He was miserable as he said this, but they were all so glad. Ele se sentia miserável ao dizer isso, mas todos ficaram tão felizes. They must like you, said Mrs. Carey, that's certain, or they wouldn't let you off twice in 3 weeks to come down here. Devem gostar de você, disse a senhora Carey. Isso é certo, ou não teriam deixado você sair 2 vezes em 3 semanas para vir até aqui. I told them they had to, explained George hastily. I told them if they didn't I wouldn't work for them anymore. Eu disse que eles tinham de deixar, explicou George apressado. Eu disse que, se não deixassem, eu não trabalharia mais para eles. But you ought to save your money, Mrs. Carey reproached him gently. Not spend it all on this expensive trip. Mas você devia economizar seu dinheiro, a senhora Carey o repreendeu com delicadeza. Não gastar tudo nessa viagem cara. Dinner was over. He and Jonquil were alone, and she came back into his arms. O jantar terminou, ele e Jonquil estavam sozinhos, e ela voltou para os braços dele. So glad you're here, she sighed. Wish you never were going away again, darling. Tão feliz que você esteja aqui, ela suspirou. Queria que você nunca mais fosse embora, querido. Do you miss me? Você sente minha falta? Oh, so much, so much. Oh, muito, muito. Do other men come to see you often? Like those 2 kids? Você, outros homens vêm te ver com frequência? Como aqueles 2 garotos. The question surprised her. The dark velvet eyes stared at him. A pergunta a surpreendeu. Os olhos de veludo escuro o encararam. Why, of course they do. All the time. Why, I've told you in letters that they did, dearest. Mas é claro que sim. O tempo todo. Ora, eu lhe contei nas cartas que eles vinham, meu querido. This was true. When he had first come to the city, there had been already a dozen boys around her, responding to her picturesque fragility with adolescent worship, and a few of them perceiving that her beautiful eyes were also sane and kind. Isso era verdade. Quando ele chegará à cidade, já havia uma dúzia de rapazes em volta dela, reagindo à sua fragilidade pitoresca com adoração adolescente,
e alguns percebendo que seus belos olhos também eram lúcidos e gentis. Do you expect me never to go anywhere? Jonquil demanded, leaning back against the sofa pillows until she seemed to look at him from many miles away. And just fold my hands and sit still forever? Você espera que eu nunca vá a lugar algum? Jonquil perguntou, recostando-se nas almofadas do sofá até parecer encará-lo de muitas milhas de distância, e simplesmente cruze as mãos e fique sentada, para sempre. What do you mean? He blurted out in a panic. Do you mean you think I'll never have enough money to marry you? O que quer dizer? Ele disparou em pânico. Quer dizer que acha que nunca terei dinheiro suficiente para casar com você? Oh, don't jump at conclusions so, George. Ah, não tire conclusões tão precipitadas, George. I'm not jumping at conclusions. That's what you said. Não estou tirando conclusões precipitadas. Foi o que você disse. George decided suddenly that he was on dangerous grounds. He had not intended to let anything spoil this night. He tried to take her again in his arms, but she resisted unexpectedly, saying, George decidiu de repente que estava em terreno perigoso. Ele não pretendia deixar nada estragar aquela noite. Tentou pegá-la de novo em seus braços, mas ela resistiu inesperadamente, dizendo: It's hot. I'm going to get the electric fan. Está calor. Vou buscar o ventilador. When the fan was adjusted, they sat down again, but he was in a super-sensitive mood and involuntarily he plunged into the specific world he had intended to avoid. Quando o ventilador foi ajustado, eles se sentaram novamente, mas ele estava num estado de hipersensibilidade e, sem querer, mergulhou no assunto específico que pretendia evitar. When will you marry me? Quando você vai se casar comigo? Are you ready for me to marry you? Você está pronto para que eu me case com você? All at once his nerves gave way, and he sprang to his feet. De repente, seus nervos cederam, e ele se levantou de um salto. Let's shut off that damned fan, he cried. It drives me wild. It's like a clock ticking away all the time I'll be with you. I came here to be happy and forget everything about New York and time. Vamos desligar esse maldito ventilador, ele gritou. Isso me deixa louco. É como um relógio marcando todo o tempo que vou passar com você. Vim aqui para ser feliz e esquecer tudo sobre Nova York e o tempo. He sank down on the sofa as suddenly as he had risen. Jonquil turned off the fan, and drawing his head down into her lap began stroking his hair. Ele despencou no sofá tão repentinamente quanto se levantara. Jonquil desligou o ventilador e, puxando a cabeça dele para seu colo, começou a acariciar-lhe o cabelo. Let's sit like this, she said softly. Just sit quiet like this, and I'll put you to sleep. You're all tired and nervous, and your sweetheart'll take care of you. Vamos ficar assim, ela disse suavemente, apenas sentados em silêncio assim, e eu vou fazer você dormir. Você está todo cansado e nervoso, e sua namorada vai cuidar de você. But I don't want to sit like this, he complained, jerking up suddenly. I don't want to sit like this at all. I want you to kiss me. That's the only thing that makes me rest. And anyways, I'm not nervous. It's you that's nervous. I'm not nervous at all. Mas eu não quero ficar assim, ele reclamou, erguendo-se de repente. Não quero ficar assim de jeito nenhum. Quero que você me beije. É a única coisa que me faz descansar. E de qualquer forma eu não estou nervoso. É você que está nervosa. Eu não estou nervoso coisa nenhuma. To prove that he wasn't nervous, he left the couch and plumped himself into a rocking chair across the room. Para provar que não estava nervoso, ele saiu do sofá e se jogou numa cadeira de balanço do outro lado da sala. Just when I'm ready to marry you, you write me the most nervous letters, as if you're going to back out, and I have to come rushing down here. Bem, quando estou pronto para casar com você, você me escreve as cartas mais nervosas, como se fosse desistir, e eu tenho de correr para cá. You don't have to come if you don't want to. Você não precisa vir se não quiser. But I do want to, insisted George. Mas eu quero, insistiu George. It seemed to him that he was being very cool and logical, and that she was putting him deliberately in the wrong. With every word they were drawing farther and farther apart, and he was unable to stop himself or to keep worry and pain out of his voice. Parecia-lhe que estava sendo muito calmo e lógico e que ela o estava colocando deliberadamente em posição de erro.
A cada palavra, eles se afastavam mais e mais, e ele não conseguia se conter nem manter a preocupação e a dor fora da voz. But in a minute Jonquil began to cry sorrowfully, and he came back to the sofa and put his arm around her. He was the comforter now, drawing her head close to his shoulder, murmuring old familiar things until she grew calmer and only trembled a little, spasmodically, in his arms. Mas, em um minuto, Jonquil começou a chorar tristemente, e ele voltou ao sofá e a envolveu com o braço. Agora ele era o consolador, trazendo a cabeça dela para perto de seu ombro, murmurando coisas velhas e familiares até que ela se acalmasse e tremesse apenas um pouco, de modo espasmódico, nos braços dele. For over an hour they sat there, while the evening pianos thumped their last cadences into the street outside. George did not move, or think, or hope, lulled into numbness by the premonition of disaster. The clock would tick on, past 11, past 12, and then Mrs. Carey would call down gently over the banister. Beyond that he saw only tomorrow and despair. Por mais de uma hora eles ficaram ali, enquanto os pianos noturnos martelavam suas últimas cadências na rua. George não se mexia, nem pensava, nem tinha esperança, embotado pela premonição de desastre. O relógio continuaria a tic-taquear, depois das 11, depois da meia-noite, e então a senhora Carey chamaria gentilmente do alto da escada. Além disso, ele só via o amanhã e o desespero. In the heat of the next day, the breaking point came. No calor do dia seguinte, chegou o ponto de ruptura. They had each guessed the truth about the other, but of the two she was the more ready to admit the situation. Cada um havia adivinhado a verdade sobre o outro, mas dos dois, ela estava mais disposta a admitir a situação. There's no use going on, she said miserably. You know you hate the insurance business, and you'll never do well in it. Não adianta continuar, ela disse miseravelmente. Você sabe que odeia o ramo de seguros e nunca vai se sair bem nele. That's not it, he insisted stubbornly. I hate going on alone. If you'll marry me and come with me and take a chance with me, I can make good at anything, but not while I'm worrying about you down here. Não é isso, ele insistiu teimosamente. Odeio continuar sozinho. Se você se casar comigo e vier comigo e arriscar comigo, posso me sair bem em qualquer coisa, mas não enquanto eu me preocupar com você aqui embaixo. She was silent a long time before she answered, not thinking, for she had seen the end, but only waiting, because she knew that every word would seem more cruel than the last. Finally, she spoke. Ela ficou em silêncio por muito tempo antes de responder, sem pensar, pois já tinha enxergado o fim, apenas esperando, porque sabia que cada palavra pareceria mais cruel que a anterior. Finalmente, ela falou. George, I love you with all my heart, and I don't see how I can ever love anyone else but you. If you'd been ready for me 2 months ago, I'd have married you. Now I can't because it doesn't seem to be the sensible thing. George, eu amo você de todo o coração e não vejo como poderia amar outra pessoa além de você. Se você tivesse estado pronto para mim há 2 meses, eu teria me casado com você. Agora não posso porque não me parece a coisa sensata a fazer. He made wild accusations. There was someone else. She was keeping something from him. Ele fez acusações desvairadas. Havia outra pessoa. Ela estava escondendo algo dele. No, there's no one else. Não, não há outra pessoa. This was true. But reacting from the strain of this affair, she had found relief in the company of young boys like Jerry Holt, who had the merit of meaning absolutely nothing in her life. Isso era verdade. Mas, reagindo à tensão desse caso, ela encontrara alívio na companhia de rapazes como Jerry Holt, que tinham o mérito de não significar absolutamente nada para ela. George didn't take the situation well, at all. He seized her in his arms and tried literally to kiss her into marrying him at once. When this failed, he broke into a long monologue of self-pity, and ceased only when he saw that he was making himself despicable in her sight. He threatened to leave when he had no intention of leaving, and refused to go when she told him that, after all, it was best that he should. George não reagiu bem à situação, de forma alguma. Ele a tomou nos braços e tentou, literalmente, beijá-la para que se casasse com ele na mesma hora. Quando isso falhou, ele começou um longo monólogo de autopiedade, e só parou quando percebeu que estava se tornando desprezível aos olhos dela. Ameaçou ir embora quando não tinha intenção de partir e se recusou a sair quando ela disse que, afinal, era melhor que fosse. For a while she was sorry. Then for another while she was merely kind.
Por um tempo, ela sentiu pena dele. Depois, por outro tempo, foi apenas gentil. "You'd better go now," she cried at last, so loud that Mrs. Carey came downstairs in alarm. É melhor você ir agora, ela gritou por fim, tão alto que a senhora Carey desceu as escadas alarmada. "Is something the matter?" Aconteceu alguma coisa. "I'm going away, Mrs. Carey," said George brokenly. Jonquil had left the room. Estou indo embora, senhora Carey, disse George de forma quebrada. Jonquil havia saído do cômodo. "Don't feel so badly, George." Mrs. Carey blinked at him in helpless sympathy. Sorry, and, in the same breath, glad that the little tragedy was almost done. "If I were you, I'd go home to your mother for a week or so. Perhaps after all this is the sensible thing." Não fique assim, George. A senhora Carey piscou para ele numa solidariedade impotente, triste e, ao mesmo tempo, aliviada porque a pequena tragédia estava quase encerrada. Se eu fosse você, iria para a casa de sua mãe por uma semana ou algo assim. Talvez, afinal, seja o mais sensato. "Please don't talk," he cried. "Please don't say anything to me now." Por favor, não fale, ele suplicou. Por favor, não diga nada agora. Jonquil came into the room again, her sorrow and her nervousness alike tucked under powder and rouge and hat. "I've ordered a taxicab," she said impersonally. "We can drive around until your train leaves." Jonquil voltou para o cômodo, com a tristeza e o nervosismo escondidos sob pó de arroz, batom e chapéu. Chamei um táxi, ela disse de modo impessoal. Podemos dar uma volta até a hora do seu trem. She walked out on the front porch. George put on his coat and hat and stood for a minute exhausted in the hall. He had eaten scarcely a bite since he had left New York. Mrs. Carey came over, drew his head down and kissed him on the cheek, and he felt very ridiculous and weak in his knowledge that the scene had been ridiculous and weak at the end. If he had only gone the night before, left her for the last time with a decent pride. Ela saiu para a varanda da frente. George vestiu o casaco e o chapéu e ficou por um minuto exausto no corredor. Mal comera desde que saíra de Nova York. A senhora Carey aproximou-se, inclinou a cabeça dele e o beijou na bochecha, e ele se sentiu muito ridículo e fraco por saber que a cena fora ridícula e fraca no final. Se ao menos tivesse ido embora na noite anterior, deixando-a pela última vez com um orgulho decente. The taxi had come, and for an hour these two that had been lovers rode along the less frequented streets. He held her hand and grew calmer in the sunshine, seeing too late that there had been nothing all along to do or say. O táxi tinha chegado, e por uma hora esses dois, que haviam sido amantes, andaram pelas ruas menos movimentadas. Ele segurou a mão dela e ficou mais calmo sob o sol, percebendo tarde demais que não havia nada a fazer ou dizer desde o começo. "I'll come back," he told her. Eu voltarei, ele disse a ela. "I know you will," she answered, trying to put a cheery faith into her voice. "And we'll write each other, sometimes." Eu sei que vai, ela respondeu, tentando imprimir uma fé alegre à voz. E vamos escrever um para o outro, às vezes. "No," he said, "we won't write. I couldn't stand that. Someday I'll come back." Não, ele disse, não vamos escrever. Eu não aguentaria isso. Dia voltarei. "I'll never forget you, George." Nunca vou esquecer você, George. They reached the station, and she went with him while he bought his ticket. Eles chegaram à estação, e ela o acompanhou enquanto ele comprava a passagem. Why George O'Kelly and Jonquil Carey? Ora, mas é George O'Kelly e Jonquil Carey. It was a man and a girl whom George had known when he had worked in town, and Jonquil seemed to greet their presence with relief. For an interminable 5 minutes they all stood there talking. Then the train roared into the station, and with ill-concealed agony in his face George held out his arms toward Jonquil. She took an uncertain step toward him, faltered, and then pressed his hand quickly as if she were taking leave of a chance friend. Era homem e uma moça que George conhecera quando trabalhará na cidade, e Jonquil pareceu receber a presença deles com alívio. Por 5 minutos intermináveis, eles ficaram lá conversando. Então o trem entrou na estação com estrondo, e com uma agonia mal disfarçada no rosto, George estendeu os braços em direção a Jonquil. Ela deu um passo incerto em sua direção, vacilou e então apertou-lhe a mão rapidamente, como se estivesse se despedindo de um conhecido ocasional.
Goodbye, George, she was saying. I hope you have a pleasant trip. Goodbye, George. Come back and see us all again. Tchau, George. Ela estava dizendo, espero que faça uma boa viagem. Ciao, George. Volte para nos ver de novo. Dumb, almost blind with pain, he seized his suitcase, and in some dazed way got himself aboard the train. Mudo, quase cego de dor, ele agarrou a mala e, meio atordoado, entrou no trem. Past clanging street crossings, gathering speed through wide suburban spaces toward the sunset. Perhaps she too would see the sunset and pause for a moment, turning, remembering, before he faded with her sleep into the past. This night's dusk would cover up forever the sun and the trees and the flowers and laughter of his young world. Passando pelos cruzamentos barulhentos, ganhando velocidade através de amplos espaços suburbanos rumo ao pôr do sol. Talvez ela também visse o pôr do sol e parasse por um momento, virando-se, recordando, antes que ele desaparecesse com seu sono no passado. O crepúsculo daquela noite encobriria para sempre o sol e as árvores e as flores e o riso de seu mundo juvenil. On a damp afternoon in September of the following year, a young man with his face burned to a deep copper glow got off a train at a city in Tennessee. Numa tarde úmida de setembro do ano seguinte, um jovem de rosto queimado por um profundo tom de cobre desceu de um trem numa cidade do Tennessee. He looked around anxiously, and seemed relieved when he found that there was no one in the station to meet him. Ele olhou ao redor com ansiedade e pareceu aliviado ao constatar que não havia ninguém na estação para recebê-lo. He taxied to the best hotel in the city where he registered with some satisfaction as George O'Kelly, Cusco, Peru. Ele pegou um táxi até o melhor hotel da cidade, onde se registrou com certa satisfação como George O'Kelly, Cusco, Peru. Up in his room he sat for a few minutes at the window looking down into the familiar street below. No quarto, ele se sentou por alguns minutos à janela, olhando para a rua familiar lá embaixo. Then with his hand trembling faintly he took off the telephone receiver and called a number. Então, com a mão tremendo levemente, ele tirou o fone do gancho e discou um número. Is Miss Jonquil in? A senhorita Jonquil está. This is she. É ela. Ah. His voice, after overcoming a faint tendency to waver, went on with friendly formality. A voz dele, depois de superar uma leve tendência a vacilar, prosseguiu com formalidade amistosa. This is George Rollins. Did you get my letter? Aqui é George Rollins. Recebeu minha carta? Yes. I thought you'd be in today. Sim. Achei que você chegaria hoje. Her voice, cool and unmoved, disturbed him, but not as he had expected. This was the voice of a stranger, unexcited, pleasantly glad to see him, that was all. He wanted to put down the telephone and catch his breath. A voz dela, fria e impassível, o perturbou, mas não como ele esperava. Era a voz de uma estranha, sem entusiasmo, agradavelmente feliz em vê-lo, só isso. Ele quis largar o telefone e recuperar o fôlego. I haven't seen you for a long time. He succeeded in making this sound offhand. Over a year. Não vejo você há muito tempo. Ele conseguiu dizer isso de modo casual. Mais de um ano. He knew how long it had been to the day. Ele sabia exatamente quanto tempo fazia, até o dia exato. It'll be awfully nice to talk to you again. Vai ser muito bom conversar com você de novo. I'll be there in about an hour. Estarei aí em mais ou menos uma hora. He hung up. For 4 long seasons every minute of his leisure had been crowded with anticipation of this hour. And now this hour was here. He had thought of finding her married, engaged, in love. He had not thought she would be unstirred at his return. Ele desligou. Durante 4 longas estações, cada minuto de seu tempo livre fora repleto da expectativa desse momento. E agora esse momento chegará. Ele imaginara encontrá-la casada, noiva, apaixonada. Não pensara que ela estaria indiferente a seu retorno. There would never again in his life, he felt, be another 10 months like these he had just gone through. He had made an admittedly remarkable showing for a young engineer, stumbled into 2 unusual opportunities, one in Peru, whence he had just returned, and another, consequent upon it, in New York, whither he was bound. In this short time,
He had risen from poverty into a position of unlimited opportunity. Ele sentia que jamais haveria em sua vida outros 10 meses como esses pelos quais acabará de passar. Ele tivera um desempenho notavelmente marcante para um jovem engenheiro, esbarrar em duas oportunidades incomuns, uma no Peru, de onde acabará de voltar, e outra, decorrente disso, em Nova York, para onde se dirigia. Nesse curto período, ele havia passado da pobreza a uma posição de oportunidades ilimitadas. He looked at himself in the dressing table mirror. He was almost black with tan, but it was a romantic black, and in the last week, since he had had time to think about it, it had given him considerable pleasure. The hardiness of his frame, too, he appraised with a sort of fascination. He had lost part of an eyebrow somewhere, and he still wore an elastic bandage on his knee, but he was too young not to realize that on the steamer many women had looked at him with unusual tributary interest. Ele olhou para si mesmo no espelho da penteadeira. Estava quase negro de tanto bronzeado, mas era um tom de negro romântico, e na última semana, desde que tivera tempo de pensar nisso, isso lhe dera um prazer considerável. A resistência de seu físico também foi avaliada por ele com certo fascínio. Perdera parte de uma sobrancelha em algum lugar, e ainda usava um curativo elástico no joelho, mas era jovem demais para não perceber que, no navio, muitas mulheres o haviam observado com interesse incomum. His clothes, of course, were frightful. They had been made for him by a Greek tailor in Lima, in 2 days. He was young enough, too, to have explained this sartorial deficiency to Jonquil in his otherwise laconic note. The only further detail it contained was a request that she should not be met at the station. Suas roupas, é claro, eram horríveis. Tinham sido feitas para ele por um alfaiate grego em Lima, em apenas 2 dias. E ele era jovem o suficiente também para ter explicado essa deficiência de alfaiataria a Jonquil em sua nota, por outro lado, lacônica. A única informação adicional que ela trazia era um pedido para que ela não fosse esperá-lo na estação. George O'Kelly, of Cusco, Peru, waited an hour and a half in the hotel, until, to be exact, the sun had reached a midway position in the sky. Then, freshly shaven and talcum powdered toward a somewhat more Caucasian hue, for vanity at the last minute had overcome romance, he engaged a taxicab and set out for the house he knew so well. George O'Kelly, de Cusco, Peru, esperou 1h30 no hotel, até que, para ser exato, o sol estivesse na posição intermediária no céu. Então, recém-barbeado e polvilhado de talco para um tom ligeiramente mais claro, pois a vaidade no último minuto superou o romantismo, ele pegou um táxi e saiu rumo à casa que tão bem conhecia. He was breathing hard. He noticed this, but he told himself that it was excitement, not emotion. He was here. She was not married, that was enough. He was not even sure what he had to say to her. But this was the moment of his life that he felt he could least easily have dispensed with. There was no triumph, after all, without a girl concerned, and if he did not lay his spoils at her feet, he could at least hold them for a passing moment before her eyes. Ele respirava com dificuldade, percebeu isso, mas disse a si mesmo que era empolgação, não emoção. Ele estava ali, ela não estava casada, isso bastava. Ele nem sabia ao certo o que tinha para lhe dizer. Mas aquele era o momento de sua vida de que ele sentia menos facilidade em abrir mão. Afinal, não havia triunfo sem que houvesse uma garota envolvida, e se ele não deitasse seus espólios aos pés dela, poderia ao menos exibi-los por um instante fugaz diante de seus olhos. The house loomed up suddenly beside him, and his first thought was that it had assumed a strange unreality. There was nothing changed, only everything was changed. It was smaller and it seemed shabbier than before. There was no cloud of magic hovering over its roof and issuing from the windows of the upper floor. He rang the doorbell and an unfamiliar-colored maid appeared. Miss Jonquil would be down in a moment. He wet his lips nervously and walked into the sitting room, and the feeling of unreality increased. After all, he saw, this was only a room, and not the enchanted chamber where he had passed those poignant hours. He sat in a chair, amazed to find it a chair, realizing that his imagination had distorted and colored all these simple familiar things. A casa surgiu de repente ao lado dele, e seu primeiro pensamento foi de que ela adquirira uma estranha irrealidade. Nada tinha mudado, apenas tudo havia mudado. Estava menor e parecia mais surrada do que antes. Não havia nuvem de magia pairando sobre seu telhado nem saindo das janelas do andar de cima. Ele tocou a campainha e uma empregada negra desconhecida apareceu.
a senhorita Jonquil desceria em instantes. Ele umedeceu os lábios nervosamente e entrou na sala de estar, e a sensação de irrealidade aumentou. Afinal, ele percebeu, aquilo era só um cômodo, e não a câmara encantada onde passará aquelas horas marcantes. Sentou-se numa cadeira, espantado por ser apenas uma cadeira, percebendo que sua imaginação distorcera e colorira todas aquelas coisas simples e familiares. Then the door opened and Jonquil came into the room, and it was as though everything in it suddenly blurred before his eyes. He had not remembered how beautiful she was, and he felt his face grow pale and his voice diminish to a poor sigh in his throat. Então a porta se abriu e Jonquil entrou na sala, e foi como se tudo ali de repente se tornasse turvo diante de seus olhos. Ele não se lembrava de como ela era tão bonita, e sentiu o rosto empalidecer e a voz se reduzir a um fraco suspiro em sua garganta. She was dressed in pale green, and a gold ribbon bound back her dark, straight hair like a crown. The familiar velvet eyes caught his as she came through the door, and a spasm of fright went through him at her beauty's power of inflicting pain. Ela vestia verde claro, e uma fita dourada prendia seu cabelo escuro e liso como uma coroa. Os conhecidos olhos de veludo encontraram os dele ao passar pela porta, e um calafrio de medo percorreu seu corpo diante do poder que a beleza dela tinha de infligir dor. He said, "Hello," and they each took a few steps forward and shook hands. Then they sat in chairs quite far apart and gazed at each other across the room. Ele disse olá e ambos deram alguns passos à frente e apertaram as mãos. Em seguida, sentaram-se em cadeiras bem afastadas e se olharam do outro lado do cômodo. "You've come back," she said, and he answered just as tritely. "I wanted to stop in and see you as I came through." Você voltou, ela disse, e ele respondeu com a mesma banalidade. Quis dar uma passada para te ver enquanto eu estava de passagem. He tried to neutralize the tremor in his voice by looking anywhere but at her face. The obligation to speak was on him, but, unless he immediately began to boast, it seemed that there was nothing to say. There had never been anything casual in their previous relations. It didn't seem possible that people in this position would talk about the weather. Ele tentou neutralizar o tremor na voz olhando para qualquer lugar que não fosse o rosto dela. Cabia a ele falar, mas, a menos que começasse imediatamente a se vangloriar, parecia que não havia nada a dizer. Jamais houvera algo casual no relacionamento entre eles, não parecia possível que pessoas nessa situação conversassem sobre o tempo. "This is ridiculous," he broke out in sudden embarrassment. "I don't know exactly what to do. Does my being here bother you?" Isto é ridículo. Ele explodiu em súbito constrangimento. Não sei bem o que fazer. Minha presença aqui te incomoda? No. The answer was both reticent and impersonally sad. It depressed him. Não. A resposta foi ao mesmo tempo reservada e impessoalmente triste. Isso o deprimiu. "Are you engaged?" he demanded. Você está noiva? Ele perguntou. No. Não. "Are you in love with someone?" Você está apaixonada por alguém? She shook her head. Ela balançou a cabeça em negativa. Oh. He leaned back in his chair. Another subject seemed exhausted. The interview was not taking the course he had intended. Ah. Ele se recostou na cadeira. Outro assunto parecia esgotado. A conversa não estava seguindo o rumo que ele previra. "Jonquil," he began, this time on a softer key. "After all that's happened between us, I wanted to come back and see you. Whatever I do in the future, I'll never love another girl as I've loved you." Jonquil, ele começou, desta vez em um tom mais suave. Depois de tudo o que houve entre nós, eu quis voltar e te ver qualquer coisa que eu faça no futuro. Nunca vou amar outra garota como amei você. This was one of the speeches he had rehearsed. On the steamer, it had seemed to have just the right note. A reference to the tenderness he would always feel for her combined with a non-committal attitude toward his present state of mind. Here with the past around him, beside him, growing minute by minute more heavy on the air, it seemed theatrical and stale. Esse era dos discursos que ele ensaiara. No navio, parecia ter o tom exato, uma referência à ternura que ele sentiria por ela para sempre, combinada com uma atitude não comprometida em relação a seu estado mental atual. Ali, com o passado ao seu redor, ao seu lado, tornando-se a cada minuto mais pesado no ar, parecia teatral e desgastado. She made no comment, sat without moving, her eyes fixed on him with an expression that might have meant everything or nothing.
Ela não comentou nada, sentou-se imóvel, os olhos fixos nele, com uma expressão que podia significar tudo ou nada. You don't love me anymore, do you? He asked her in a level voice. Você não me ama mais, ama? Ele perguntou com voz serena. No. Não. When Mrs. Carey came in a minute later, and spoke to him about his success, there had been a half-column about him in the local paper. He was a mixture of emotions. He knew now that he still wanted this girl, and he knew that the past sometimes comes back, that was all. For the rest he must be strong and watchful, and he would see. Quando a senhora Carey entrou um minuto depois e falou com ele sobre seu sucesso, havia saído meia coluna sobre ele no jornal local, ele era um misto de emoções. Agora sabia que ainda queria aquela garota, e sabia que o passado às vezes retorna, só isso. No restante, precisava ser forte e cauteloso, e veria o que aconteceria. And now, Mrs. Carey was saying, I want you two to go and see the lady who has the chrysanthemums. She particularly told me she wanted to see you because she'd read about you in the paper. E agora, dizia a senhora Carey, quero que vocês dois vão ver a senhora que tem os crisântemos. Ela me disse especificamente que queria te conhecer porque leu sobre você no jornal. They went to see the lady with the chrysanthemums. They walked along the street, and he recognized with a sort of excitement just how her shorter footsteps always fell in between his own. The lady turned out to be nice, and the chrysanthemums were enormous and extraordinarily beautiful. The lady's gardens were full of them, white and pink and yellow, so that to be among them was a trip back into the heart of summer. There were 2 gardens full, and a gate between them. When they strolled toward the second garden, the lady went first through the gate. Eles foram ver a senhora dos crisântemos. Caminharam pela rua, e ele percebeu com uma espécie de entusiasmo como os passos mais curtos dela sempre se encaixavam entre os dele. A senhora era simpática, e os crisântemos eram enormes e extraordinariamente belos. Os jardins dela estavam cheios deles, brancos, rosas e amarelos, de modo que estar entre eles era uma viagem de volta ao coração do verão. Havia 2 jardins repletos e um portão entre eles. Quando caminharam em direção ao segundo jardim, a senhora passou primeiro pelo portão. And then a curious thing happened. George stepped aside to let Jonquil pass, but instead of going through, she stood still and stared at him for a minute. It was not so much the look, which was not a smile, as it was the moment of silence. They saw each other's eyes, and both took a short, faintly accelerated breath, and then they went on into the second garden. That was all. E então algo curioso aconteceu. George se afastou para Jonquil passar, mas, em vez de atravessar, ela permaneceu parada e o encarou por um instante. Não foi tanto o olhar, que não era um sorriso, mas sim um momento de silêncio. Eles se olharam nos olhos, ambos deram uma curta e ligeiramente acelerada inspiração, e então prosseguiram para o segundo jardim. E foi só. The afternoon waned. They thanked the lady and walked home slowly, thoughtfully, side by side. Through dinner, too, they were silent. George told Mr. Carey something of what had happened in South America, and managed to let it be known that everything would be plain sailing for him in the future. A tarde caiu. Eles agradeceram a senhora e caminharam para casa lentamente, pensativos, lado a lado. Durante o jantar também ficaram em silêncio. George contou ao Sr. Carey algo do que acontecerá na América do Sul e conseguiu deixar claro que tudo seria tranquilo para ele no futuro. Then dinner was over, and he and Jonquil were alone in the room which had seen the beginning of their love affair and the end. It seemed to him long ago and inexpressibly sad. On that sofa he had felt agony and grief such as he would never feel again. He would never be so weak or so tired and miserable and poor. Yet he knew that that boy of 15 months before had had something, a trust, a warmth that was gone forever. The sensible thing, they had done the sensible thing. He had traded his first youth for strength and carved success out of despair. But with his youth, life had carried away the freshness of his love. Então o jantar acabou, e ele e Jonquil ficaram sozinhos no cômodo que testemunhara o começo e o fim de seu caso de amor. Para ele, parecia algo de muito tempo atrás e indescritivelmente triste. Naquele sofá ele sentirá agonia e sofrimento como nunca mais sentiria. Nunca mais seria tão fraco ou tão cansado, miserável e pobre. Mas ele sabia que aquele garoto de 15 meses antes tivera algo, uma confiança, um calor que se foram para sempre. A coisa sensata. Eles haviam feito a coisa sensata.
Ele trocou sua primeira juventude por força e esculpiu o sucesso a partir do desespero. Mas com sua juventude, a vida levará embora o frescor de seu amor. You won't marry me, will you? He said quietly. Você não vai se casar comigo, vai? Ele disse em tom calmo. Jonquil shook her dark head. I'm never going to marry, she answered. Jonquil balançou a cabeça escura. Nunca vou me casar, ela respondeu. He nodded. I'm going on to Washington in the morning, he said. Ele assentiu. Vou para Washington amanhã de manhã, ele disse. I have to go. I've got to be in New York by the 1st, and meanwhile I want to stop off in Washington. Eu preciso ir. Tenho de estar em Nova York até o dia 1º e, enquanto isso, quero parar em Washington. Business. Negócios. No, he said as if reluctantly. There's someone there I must see who was very kind to me when I was so down and out. Não, ele disse como se a contragosto. Há alguém lá que preciso ver, que foi muito gentil comigo quando eu estava tão arrasado. This was invented. There was no one in Washington for him to see, but he was watching Jonquil narrowly, and he was sure that she winced a little, that her eyes closed and then opened wide again. Isso era inventado. Não havia ninguém em Washington para ele ver, mas ele observava Jonquil atentamente, e tinha certeza de que ela se contraiu levemente, que seus olhos se fecharam e depois se abriram novamente. But before I go, I want to tell you the things that happened to me since I saw you, and as maybe we won't meet again, I wonder if just this once you'd sit in my lap like you used to. I wouldn't ask except since there's no one else, yet, perhaps it doesn't matter. Mas antes de ir quero te contar o que aconteceu comigo desde que te vi, e, já que talvez não nos vejamos de novo, me pergunto se só desta vez você se sentaria no meu colo como costumava fazer. Eu não pediria, a não ser porque não há mais ninguém, ainda, talvez não importe. She nodded, and in a moment was sitting in his lap as she had sat so often in that vanished spring. The feel of her head against his shoulder, of her familiar body, sent a shock of emotion over him. His arms holding her had a tendency to tighten around her, so he leaned back and began to talk thoughtfully into the air. Ela sentiu e, em um instante, estava sentada no colo dele como tantas vezes naquelas primaveras passadas. A sensação da cabeça dela contra seu ombro, de seu corpo familiar, provocou-lhe um choque de emoção. Seus braços a segurando tinham a tendência de apertá-la, então ele se recostou e começou a falar, pensativo, para o ar. He told her of a despairing 2 weeks in New York which had terminated with an attractive, if not very profitable job in a construction plant in Jersey City. When the Peru business had first presented itself, it had not seemed an extraordinary opportunity. He was to be third assistant engineer on the expedition, but only 10 of the American party, including 8 rodmen and surveyors, had ever reached Cusco. 10 days later the chief of the expedition was dead of yellow fever. That had been his chance. A chance for anybody but a fool, a marvelous chance. Ele contou sobre 2 semanas de desespero em Nova York, que terminaram com um emprego atraente, embora não muito lucrativo, numa usina de construção em Jersey City. Quando surgiu o trabalho no Peru, a princípio não pareceu uma oportunidade extraordinária. Ele seria o terceiro engenheiro assistente na expedição, mas apenas 10 membros do grupo americano, incluindo 8 topógrafos e auxiliares, chegaram a Cusco. 10 dias depois, o chefe da expedição morreu de febre amarela. Aquela fora a chance dele, uma chance para qualquer um exceto um tolo, uma chance maravilhosa. A chance for anybody but a fool? She interrupted innocently. Uma chance para qualquer um, exceto um tolo, ela interrompeu com inocência. Even for a fool, he continued. It was wonderful. Well, I wired New York. Até para um tolo, ele continuou. Foi maravilhoso. Bem, eu telegrafei para Nova York. And so, she interrupted again, they wired that you ought to take a chance? E então, ela interrompeu de novo, eles telegrafaram que você deveria arriscar. Ought to, he exclaimed, still leaning back. That I had to. There was no time to lose. Deveria, ele exclamou, ainda reclinado. Eu tinha de fazer isso. Não havia tempo a perder. Not a minute? Nem um minuto. Not a minute. Nem um minuto.
Look. Olhe. He bent his head forward suddenly, and she drew herself to him in the same moment, her lips half open like a flower. Ele inclinou a cabeça para frente de repente, e ela se aproximou dele no mesmo instante, os lábios meio abertos como uma flor. Yes, he whispered into her lips. There's all the time in the world. Sim, ele sussurrou nos lábios dela. Há todo o tempo do mundo. All the time in the world, his life and hers. But for an instant as he kissed her he knew that though he searched through eternity, he could never recapture those lost April hours. He might press her close now till the muscles knotted on his arms. She was something desirable and rare that he had fought for and made his own, but never again an intangible whisper in the dusk, or on the breeze of night. Todo o tempo do mundo, a vida dele e a dela. Mas, por um instante, ao beijá-la, ele soube que, por mais que buscasse pela eternidade, jamais poderia recuperar aquelas horas de abril que se perderam. Ele poderia apertá-la agora até que os músculos de seus braços ficassem tensos. Ela era algo desejável e raro, pelo qual ele lutara e que tornará seu, mas nunca mais seria um sussurro intangível no crepúsculo ou na brisa da noite. Well, let it pass, he thought. April is over, April is over. There are all kinds of love in the world, but never the same love twice. Bem, deixe passar, ele pensou. Abril acabou, abril acabou. Existem todos os tipos de amor no mundo, mas nunca o mesmo amor duas vezes. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.